Bom dia, pessoal. Bom dia. Mais uma vez aqui no canal do Papo Diferente. E hoje, pessoal, eu vou tirar algumas dúvidas de vocês sobre o passe livre. Sobre o passe livre intermunicipal do município daqui de Natal. Não é estadual, é do município aqui de Natal, para viajar para os interiores. Bem, primeira pergunta. Ah, Diego, eu posso tirar o passe livre? Eu posso tirar meu passe livre sem. Posso tirar meu passe livre sem renda? Eu não tenho renda nenhuma. Não tenho renda nenhuma. Mas eu posso tirar meu passe livre? Pode sim. Primeiramente, você tem que ir até um posto de saúde perto da sua casa. Posto de saúde perto da sua casa. E marcar para assistente social. Marcar para assistente social. Essa assistente social vai te dar uma declaração. Assistente social vai dar uma declaração para você de hipossuficiência. Você explica para assistente social e essa assistente social vai dar uma declaração para você de hipossuficiência econômica, que você não tem renda nenhuma. Que você não tem renda nenhuma. Aí com esse papel e com os documentos, você junta esse papel com os documentos, laudo médico, os documentos, cópia original e segue até lá o DER, para você dar entrada no passe livre. Segue até o DER, Departamento de Estado e Rodagem. Aí lá no DR você entrega os documentos para o setor lá responsável. Para o setor lá responsável, entrega os documentos lá para o setor responsável. E o setor, daqui 20 dias, se eu não me engano, 15 dias, 20 dias, fica pronto seu passe livre. 20 dias, 15 dias, fica pronto seu passe livre. E você já pode ir sair viajando. Já pode sair viajando. Lembrando que é só duas pessoas por assento. Duas pessoas por assento. Lembrando que é só duas pessoas por assento. Tendo mais pessoas com deficiência, você paga meia. Tendo mais pessoas com deficiência, você paga meia. O que diz a lei? O que diz a lei? Eu vou deixar a lei aqui embaixo, aqui embaixo, aqui. Então é isso, pessoal. Muito obrigado. Se inscreva no canal, que é muito importante você se inscrever no canal. Muito importante essa música aqui. Muito importante você se inscrever no canal. E até logo.